Eu acho os vídeos do Lianz Hans, eu não sei falar direito. Muito top, muito perfeito. Parabéns, você é um artista. Se possível, me desenhe, eu amar. Então, eu acho que é Hans o nome dele, que é um homem que desenha muito bem as pessoas. E ele disse que se fazer um vídeo pedindo para ele desenhar, ele desenha. Então, Hans, muito obrigada se você for me desenhar. Oi, eu tô fazendo esse vídeo aqui pro Hans, porque eu vejo que ele faz bastante pessoas desenhos assim quando elas pedem. Então eu queria pedir pra ele desenhar. Aí eu já me caracterizei. Bem, se quiser me desenhar, daí. Oi, Hans. Eu tô vendo que você tá desenhando um monte de pessoas aí. Eu vim pedir pra você me desenhar, por favor. Eu não sei se você vai desenhar, mas se você desenhar, sério, eu vou amar. Eu vou ficar muito feliz mesmo. Então, por favor, né? Tem um cara que desenha muito bem aí no TikTok, eu tava vendo os vídeos. Cara, se eu pudesse me desenhar, eu ia ficar muito feliz. Você desenha muito bem. Cara, eu me apaixonei nos seus desenhos. Vou te marcar. Então, eu tô sabendo aí que tem um tal de Hans, né? Que eu tô assistindo muitos vídeos dele, gente. É super legal, ele tem um dom muito de desenhar. É lindo, perfeito o desenho dele. Então, eu tô gravando esse vídeo para ver se ele me desenha, né? Se ele me desenhar, eu agradeço, tá? Então, eu vou marcar ele e vou fazer tudo, tudo, pra ver se consigo ser desenhada. Então. Tchau. Oi, Hans. Eu tô vendo que tem a galera também te pedindo pra desenhar, então se puder me desenhar, eu vou adorar. Obrigada. Bom dia, gente. Então, eu acabei de acordar e eu sei que aqui no TikTok tem um cara que ele é muito bom nos desenhos. E eu queria que ele me desenhasse assim, natural, como eu acordo. Beijo, Hans. Oi, Hans. Tô vendo um monte de gente Belo, pedindo posso pra continuar aqui desenhar. na via? Queria que você me desenhasse também. Oi, Hans, tudo bem? Eu queria pedir pra você me desenhar, porque eu sempre pedi pra todo mundo que desenha me desenhar e nunca me desenharam. E eu queria pedir pra você me desenhar. Se você estiver me desenhando, muito obrigada, tá? Oi, meu nome é Melana. E eu queria saber se você poderia me desenhar, porque, tipo, nunca pedi pra ninguém me desenhar. E eu adoro seus desenhos, acho que você desenha muito bem. E queria saber se você poderia me desenhar. É isso. Então, gente, eu tô vendo todo mundo pedindo, acho que o nome dele é Hans, para fazer um desenho. Tenho visto os desenhos, tô vendo que ele é um excelente desenhista. E ninguém nunca tentou me desenhar antes, né? Não que eu saiba. Então, eu queria pedir, Hans, por favor, faça o meu desenho. Sei que tem muita gente te pedindo para desenhar, então se você tiver um tempinho, faça o meu também. Fica paradinha pra você poder ver, tá? Acho que tá bom, né? Desde já, obrigada. Se você tiver um tempinho, né? Se você conseguir. Que acho que consegue, pelo que eu tô vendo aí, né? Gente, eu vim aqui pedir para vocês dar like nesse vídeo, que quando você marca o Hans, ele te desenha. E até agora eu vi que ele é um. Até agora foi o maior desenhista que eu vi até agora aí no TikTok. Hans, me desenha, por favor. É nóis. Gente, eu vim aqui avisar que eu vi um cara que ele manda muito bem no desenho. Ele é muito bom, então bem que eu queria ter essa sorte, né, que ele me desenhasse. Então vamos lá dar um like, porque, tipo, ele é muito bom. Oi, Hans, tudo bem? Então, eu queria tanto que você me desenhasse. E eu acompanhei seu canal aqui no TikTok, eu amei, já tô te seguindo. E eu vi, se eu fizesse um vídeo e te marcasse, você me enviaria. E eu tô aqui hoje, e eu quero tanto que você me desenhe. Tá bom, chega. Tô fazendo esse vídeo pro Hans fazer o meu desenho. Se você também quiser, é só marcar ele e fazer a solicitação que ele vai fazer, mesmo demorando. Beijo, Hans, capricha. Então, eu também quero um desenho. Deixa eu pedindo assim, na cara de pau, né? Eu vi que tem um parecido até comigo. Na verdade, o menino tem um cabelo cacheado,
O meu tava cacheado e eu só dei uma esticada nele pra ele soltar um pouco. Mas o rosto parece nada igual. Mas tamo aí. Então, tipo, se você puder desenhar, eu ia agradecer muito, porque eu tenho um desenho que eu ganhei de um desenhista no dia do meu aniversário. E agora eu queria ver um desenho seu. É, meu, ia ser legal. Que eu vou compartilhar bastante em muitos lugares desse desenho. E esse vídeo também. Oi, Hans, tudo bem? Queria que você me desenhasse, por favor. Tô vendo um monte de gente aí colocando pra você desenhar. E eu queria que você me desenhasse também. Oi, Hans, eu vi seus vídeos de desenho e achei super bom. Queria que você me desenhasse também. Já que você tá desenhando as pessoas e desenha super bem, queria pedir um tempinho pra me desenhar também. Desde já eu te agradeço. Oi, galera! É, eu descobri um homem que desenha muito bem. Muito bem, muito bem. Eu quero ser desenhado por ele. O nome dele é Chance. Eu acho que é Chance. Eu quero ser desenhado. Eu quero muito. Bom dia, bom dia. Eu tô fazendo esse vídeo pra ver se o Hans me desenha. Eu acho que é Hans, se eu estiver errada, me corrija, por favor. Mas no seu tempo, eu sei que, assim como eu sou ocupada, provavelmente você também é. Mas se puder me desenhar, ficarei muito feliz e agradecida, porque eu tô acompanhando os seus desenhos e eu tô vendo que você manda muito bem. Então, assim, desde já, obrigada. Mas no seu tempo, quando puder, você desenha. Se não puder também, não ficarei chateada. Como eu falei, você tem as suas obrigações, eu tenho a minha. Mas desde já, beijão. E aí, galera, tem um cara que desenha mó bem aqui no TikTok. O nome dele é Hans. E, assim, eu tô vendo muita gente postando vídeos pedindo pra que ele desenhe. E eu, obviamente, que eu não vou ficar por fora disso. Eu quero muito que ele me desenhe também. Sei que ele vai ver esse vídeo porque, assim, ele recebe muitos pedidos de desenho. Mas vai que ele vê esse vídeo, né? Então é isso aí, eu espero que ele me desenhe. Tô muito ansiosa, porque, mano, me desenhar não é uma missão muito fácil, não. Então é isso aí, quero ver se ele vai conseguir me desenhar. Vamos ver. Beijo. Gente, eu tô aqui só pra pedir pro Hans me desenhar, porque eu ia ficar muito feliz se ele me desenhasse. Não sei porquê, só ficaria. E ele manda muito bem, confere o trabalho dele também, beleza? Oi, gente, tô gravando esse vídeo, um pedido pro Hans, eu acho que assim se pronuncia. Tô pedindo que ele me desenhe também. Tô vendo que ele tá fazendo vários desenhos legais de pessoas aí do TikTok. Eu queria muito que ele me desenhasse. Hans, me desenha, por favor. Fazer a pose, né? Vai que acontece dele desenhar. Gente, já que o Hans ainda não me desenhou, ou talvez ele não viu meu vídeo ainda, eu resolvi desenhar ele. Eu não sei desenhar, então não me julgue, tá bom? E ficou assim. Me desenhe, por favor. Fazendo esse vídeo porque tem um cara aqui do TikTok que ele manda muito bem nos desenhos, gente, muito bem mesmo. Se você nunca viu os vídeos dele, gente, o nome dele tá aqui embaixo, vai lá. Galera, eu vim fazer esse vídeo pra pedir pro Hans me desenhar. Ele tá desenhando todo mundo e se você pedir e mencionar ele num vídeo, ele desenha você também. Só não desenha sua espinha, tá? Gente, eu tô fazendo esse vídeo porque tem um cara aqui do TikTok que ele manda muito bem nos desenhos, gente. Muito bem mesmo. Se você nunca viu os vídeos dele, gente, o nome dele tá aqui embaixo. Vai lá ver os vídeos dele. Segue ele. Gente, ele manda muito bem, cara. Muito bem. Eu sou louca que ele me desenhasse, mas eu ainda não tive essa sorte. Mas mesmo assim, ó, beijão pra você se você estiver vendo esse vídeo. Eu te amo, você manda muito bem com o desenho, cara. Bom, gente, eu tô fazendo esse vídeo aqui
pra pedir pra uma pessoinha que tá desenhando um monte de gente. Eu vi já os desenhos dele, inclusive eu sigo ele no TikTok. E eu vi que ele desenha muito. Então, Hans, eu queria que você me desenhasse. E eu vou ficar muito feliz se você aceitasse meu pedido. Oi, gente. Eu tô aqui de novo. Eu sei que vocês não gostam quando eu apareço assim, mas eu tô bem. Gente, eu tô aqui porque eu fiquei sabendo de uma pessoa que ela é muito top nos desenhos. Tô segurando uma caneta, mas tudo bem. Gente, eu fiquei sabendo que essa pessoa, tipo, ela é muito top nos desenhos. E eu não sei pronunciar o nome dela, mas eu vou estar marcando o nome dela aqui. Pra ver se essa pessoa, gente, pode me desenhar assim, né? Tipo, de boa vontade, assim, né? Tipo, tô aqui pedindo, né? E eu não sei se essa pessoa vai me desenhar, mas se me desenhar, obrigada. E é isso. Gente, eu vou estar marcando o nome da pessoa aqui, ou a uva dela, porque eu não sei pronunciar o nome, porque é difícil. Mas é isso aí. E eu sou um pouco tapada, mas tudo bem. Então, arroba, por favor, me desenha. Só pra mim saber que alguém gosta de mim. Então é isso, gente. Tchauzinho, porque já são 11 horas da noite. Oi, Hans, bom dia. Estou aqui com o mesmo objetivo de muitos, de pedir que você me desenhe, se for possível. E alguns amigos estão duvidando porque a fila tá grande, eu sei disso. Mas fica aí o meu pedido. Caso você puder e queira, eu gostaria muito. Beijo. Oi, people, tô com vergonha, quero pedir pro Hans me desenhar, é isso. Galera, fiquei sabendo de um cara que desenha muito bem, então estou gravando esse vídeo aí, quero que me desenhe aí, Hans, beleza? Me desenha, por favor! Gente, eu tô vendo um monte de gente pedindo pra ser desenhado. E as pessoas estão desenhando. Será que tem alguém querendo desenhar aí? Não sei. Estou me oferecendo. Oi, Hans. Tudo bem? Beleza, meu amigo? Sou muito seu fã. Vim pedir pra você fazer meu desenho. Vou te marcar. E queria que você fizesse o desenho que está na minha... no meu perfil. Sou muito seu fã, Hans. Brigadão, hein? Oi, Hans. Cara, você é muito bom. Você é muito, muito, muito bom artista. Vim pedir meu desenho, mas eu queria que fosse o que está no meu perfil de foto. Me desenha, meu amigo. Obrigado, hein? Sou muito seu fã. Oi, gente. Eu fiquei sabendo que tem um cara desenhando todo mundo. O nome dele é Hans. Eu sigo muito ele. Então, eu queria pedir se você poderia me desenhar, Hans. Bom dia, meus amores. Tô aqui toda maquiada, toda produzida, porque aqui eu sei que tem um cara, que o cara é fera em fazer desenhos de rosto de pessoas. E eu fiquei sabendo que se a gente fazer o vídeo e pedir pra ele desenhar, ele desenha. Então eu tô aqui fazendo esse vídeo especialmente pra ele, porque o cara é fera, o cara é animal, ele desenha mesmo. Ele é muito bom no que faz. É, eu não sei pronunciar direito o nome dele, mas eu acho que se fala Hans. Eu acho que é isso, né? Hans. E aí, Hans? O vídeo ficou legal? Tô legal pra você desenhar? Hans? Vou te marcar. Oi, tudo bem? Tô aqui no TikTok, não sou de gravar muito vídeo, mas eu vim aqui pedir pro cara que tá famoso aqui no TikTok me desenhar. Eu vou marcar ele pra ele saber quem é. Obrigada, eu vou ficar na espera de você fazer meu desenho. Beijo. Eu sei que tem um cara top fazendo desenho de várias pessoas que pedem pra fazer.
O nome dele é Hans. É Hans que pronuncia, né? Então. Então, não sei por acaso poderia fazer um desenho meu. Pode. Oi. Tem um cara aqui no TikTok que chama Hans. E ele desenha pra caramba. E eu queria muito que ele me desenhasse. Talvez eu leve um lindo vácuo, mas vou tentar, né? Por favor, me desenha. Por favor. Vai lá, vou fazer uma pose e aí você me desenha. Mas não desenha essa espinha não, porque, né? Ah, beijos. Oi, gente, eu fiquei sabendo que tem um cara que ele desenha as pessoas muito bem. Eu queria que ele me desenhasse. Eu não sei se isso vai acontecer, mas se ele desenhar, obrigado. Gente, aqui no TikTok tem um homem que arrasa nos desenhos. Eu tô apaixonada por cada desenho que ele fez. Ninguém nunca me desenhou. Hans, olha eu aqui, hein? Tô aqui, ó. Vou marcar você. Oi, Hans, tudo bem? Estava acompanhando aqui seus vídeos, vi e amei. Eu quero também um desenho meu, por favor, faz. Vou ficar aqui à espera, tá? Um beijo. Tô fazendo esse vídeo pro Hans me desenhar, que ele desenha muito bem. Então, galera, faz uns vídeos pra divulgar o trabalho dele, que vai ajudar muito, que eu tenho certeza. Me desenha aí, véi. Você manda muito bem. Eu fiquei sabendo que tem um moço aqui no TikTok que ele desenha super bem. O user dele é CL Hans. E eu achei o trabalho dele muito incrível. Ele realmente se dedica pra desenhar. Ele dá o máximo de si e ele, pelo visto, é muito legal. E eu queria pedir, por favor, Hans ou CL Hans, você poderia me desenhar? Tipo, eu gostei muito e eu fiquei com vontade, então se você puder aqui vai ficar uma odura, não sei. E muito obrigada. Oi, gente. Eu fiquei sabendo no TikTok tem um homem que desenha muito bem as pessoas. E como eu vi os vídeos e eles eram muito bonitos, eu queria que ele fizesse o meu. Oi, eu tô aqui só pro Renan me desenhar, porque eu soube que ele é fera no desenho. E se ele me desenhar, eu vou ficar muito feliz, muito mesmo. Vou tá marcando ele aqui embaixo. Pessoal, quem quiser seguir também siga, tá? Ele é fera. Oi, gente, tudo bem? Eu não sou famosa aqui, mas eu quero participar do vídeo que todo mundo tá fazendo pro Hans desenhar a gente, né? E eu vi um vídeo dele falando que tem muita gente pedindo e, né, marcando e tal, mas eu vou ter toda a paciência do mundo pra esperar. Aí gostaria muito que você me desenhasse. E de repente passar até um WhatsApp aí, porque eu preciso colocar no quadro uma obra de arte dessa, né? Desenha, Hans, por favorzinho. Não faz esses cabelinhos, não. Beijo, obrigada. Oi, Hans, tudo bem? Eu tô acompanhando alguns vídeos seus e tô vendo que você tá desenhando várias pessoas que tá pedindo. Então, eu tô fazendo esse vídeo. Você pode me desenhar, por favor? Oi, gente, tô fazendo esse vídeo aqui para o Hans me desenhar, porque eu vi que os desenhos dele são muito bons. Gostei muito, admiro muito os desenhos dele. Tomara que ele faça, né? Hans, por favor, me desenhe. Gosto muito dos seus desenhos, já te sigo. Curto todos os seus vídeos. Por favor, me desenha. Já pedi para muitos me desenharem e nunca me desenharam. Espero que você não seja assim, né? Por favor, Hans, me desenha. Oi, gente. Hoje eu tô fazendo esse vídeo porque tem um moço que desenha muito, sério, ele desenha muito bem. E eu não sei pronunciar o nome dele direito, perdão. Eu acho que é Hans. E eu queria muito que ele me desenhasse, então, tipo, por favor, me desenhe. Eu não sei se ele vai me desenhar, mas se ele me desenhar, muito obrigada. Eu vou deixar o arroba dele aqui. Gente, por favor, entre no perfil dele, é maravilhoso. Ele desenha muito. Oi, eu também quero pedir um desenho meu pra você. Acho que é Hans. Beleza?
Oi, gente, eu vim pedir um favor aqui pra vocês. Eu tava vendo uns vídeos que, se eu não me engano, o nome do cara é Hans. E eu tava vendo os vídeos dele, que ele desenha muito bem, ele é um artista maravilhoso. E eu queria muito que ele me desenhasse, porque ele tá desenhando algumas pessoas aqui do TikTok. Eu queria que vocês marcassem ele aqui nos comentários, pra ele poder me notar, eu também vou marcar ele. Mano, sério, eu queria muito, muito, muito mesmo ser desenhada por ele, porque ele é um artista maravilhoso, ele faz desenhos muito tops. E, sério, eu quero muito que ele me desenhe. Então, Rose, se você estiver vendo esse vídeo, por favorzinho, me desenha. Por favor mesmo, me desenha. E eu ficarei muito grata e agradecida. Grata e agradecida, acho que é a mesma coisa, mas tudo bem. Eu ficarei muito grata se você me desenhar, e é isso. Beijo. Oi, Hans, tudo bem? Foi várias tentativas pra mim conseguir fazer o áudio sair nesse vídeo. Então, eu vim aqui para pedir que você me desenhe. Eu vi vários vídeos seus, você desenha um desenho muito top. Oi, Hans! Eu tô vendo vários vídeos de pessoas pedindo pra você desenhá-las. E eu tô vendo que você tá desenhando todas. Cara, eu queria muito que você me desenhasse, mano. Sério, eu ia ficar muito grata. Eu quero um desenho também. Faz um desenho meu. Ninguém nunca fez um desenho meu. Quer dizer, uma vez, né? O meu tio fez um desenho que eu odiei. Até chorei. Disse que você é o melhor. Beijo. Oi. Eu tô fazendo esse vídeo porque tem um cara aqui no TikTok que ele desenha muito bem. E o nome dele é Hans. E é esse cara. Então, Hans, se você estiver vendo esse vídeo, por favor, me desenha. Valeu. Oi, Hans. Tô fazendo um vídeo aqui também pra te pedir, né? Pra te me desenhar, pra fazer uma pessoa mais bonita. Porque, né? Assim não dá pra querer. Então é o cara e eu quero que tu me desenhe, se possível. E é isso aí, cara. Desenha aí. Me faz. Oi, Hans, tudo bem com você? Então, eu tô aqui pra te pedir pra você me desenhar, eu vejo seus vídeos, muitas pessoas pedindo. Eu quero ver se eu tenho essa sorte, né? Vamos torcer aqui. Um beijo pra você e uma pose, né? Gente, eu vi o TikTok de um desenhista muito bom e ele tá desenhando as pessoas que pedem. Vou deixar ele marcado aqui porque eu não sei falar o nome dele. Tomara que ele me desenhe, mas um pouquinho mais bonitinha. Olá, Hans, tudo bem? Vi seus desenhos, você é um artista maravilhoso e eu gostaria muito de ser desenhada por você, viu? Beijo! Oi, Hans, tudo bom? Eu vi seus vídeos e seus desenhos, achei muito top. E se você pudesse, se for incomodar assim, você poderia me desenhar, por favor? Tô gravando esse vídeo de novo? Toma! É isso. Oi, eu tô sabendo que no TikTok tem um cara que desenha pra caramba. Se eu não me engano, o nome dele é Hans. Hans, me desenha.